dentro da garganta da narcisia e ritmo. Na sua lei flasha, sua barra, o bonito do microfone, o taque textilhão. Nem se perde, nem pode. A canha estria, se diz, que a tela é público. A merda de cima, a renda de vermelho. É como a renda de flor, que ataca o bolo fono. Sempre que não tem nada que a ver, não se for. A hora do lindo, a hora do vermelho. Não é aqui, mentira! Não é aqui, mentira! Não, tá bom. É aqui, mentira!